Vem, palmeirense! A maior virada da história. Vem pro vlog, acompanha os gols aqui, ó. Bora! Ó. Dia 31 de março de 2022. Tô tentando comprar o ingresso pro jogo. Tenho 10 pontos. E olha o que aparece. Minha venda não está disponível. Parabéns, Avante. Vocês são uns lixos. O vlog já começa como? Começa nessa merda. Vai tomar no cu. Senhor é palmeirense. Palmeirense eu também sou. Eu sou da mancha, ele também. Nós somos um pouco. Vamos! Chegando em cima da hora, não fui pro corredor. São 3h30, vou passar no xixo e hoje eu tô de gol sul. Vamos! Vamos de palestra! Pô, essa rua é uma das ruas mais famosas do vlog, né? Mas beleza, vamos bater um papo. Vou de gol sul porque o Avante tinha me bloqueado, eu não consegui comprar na primeira pré-venda. Não sei, eu tinha 10 estrelas e não consegui... 10 estrelas não, 10 pontos, 5 estrelas, eu não consegui comprar na primeira pré-venda. Comprei Gol Sul, pensando que a Mancha ia ficar na Gol Sul. A Mancha vai ficar num setor que é o Gol Norte com a Central Leste, que é a curva do Gol Norte com a área central. Vou tentar ir pra lá no segundo tempo, porque o Palmeiras deve atacar o primeiro tempo pro Gol Sul. Se o Palmeiras atacar pro Gol Sul, eu fico no Gol Sul. Não consegui ir no corredor. Não consegui vir antes por alguns motivos particulares. Mas vamos que vamos. Com fé em Deus. Essa virada tem que acontecer. Mas tô ansioso, tô nervoso e vamos que vamos. Tô chegando no xixi, vou pegar uma água e eu desço pro Gol Sul. Caralho, bora. Dá-lhe Palmeirão. Muita fé, muita fé que hoje vai dar noite. Vamos com fé. Dá-lhe Palmeirão, bora. Anos que eu não venho de Gol Sul, hein? Desde 2016. Dale! Dale, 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 dale! Vamos, Palmeirão! Amém! Amém que seremos! Vamos no ar. Hoje é nóis, no ar. Depois de muitos anos, vamos voltar ao Sul, hein? Vale palestra. Muita fé, Palmeirão. Muita fé. O Palmeiras é tão burro que são 10 para as 4 e não abaixaram o som do estádio. Quer que contar no manual, não, você? Vamos! Vamos, divino! Thank you.
Palmeiras é o time do amor! Lê, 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 lê. Oh! O Palmeiras é o time da virada! O Palmeiras é o time do amor! Do coração! Oh, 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 oh. É o campeão dos campeões, é campeão! Do coração! Oh, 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 oh. É o campeão dos campeões, é campeão! Oh!
rodada. O Palmeiras é o time do amor. O Palmeiras é o time do amor. Amor. O Palmeiras é o time da virada. O Palmeiras é o time do amor. O Palmeiras é o time do amor.
Lucas. Tchau. O Palmeiras vai ser campeão.
sambinha no Palmeiras? Foi campeão em 42. Esquece! Palmeirão campeão de novo, irmão! Mais uma vez! Ó, inscreva-se. Você não vai fazer isso. Abel, você é o maior da história. O que esse Palmeiras ganhou mais uma? O que esse Palmeiras ganhou mais uma? Palmeiras ganhou mais uma, porra. Ah, campeão! São 18h58, estou saindo do Allianz Parque, campeão, a maior virada da história, e já tem vídeo aqui no canal pra você acompanhar, acompanha os gols aqui, ó. Dale, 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 pra você que não viu, pra você que acompanhou aqui no vlog também, tem um vídeo mais curto com todos os gols da final, todos os gols direto da arquibancada. O Palmeiras hoje foi histórico, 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 agora vamos comemorar. É o Palmeirão, caralho! Ah! Ó, saindo por último, um dos últimos, assim. O cara falou que ia fechar e ia me deixar dentro, hein? Ficar na loja e só o pessoal da loja autorizar. A gente é campeão, é isso, esquece. Palmeirão hoje, ninguém dorme. Essa cidade hoje para, ó. Esquece! Campeão, porra! Avisa lá. Avisa lá pro meu chefe que amanhã eu não trabalho. E esse vlog? Que é campeão de novo? Campeão, cara. É campeão de novo! É mais um pro Sport! Meu Deus do céu! É mais um, cara! Nós foi campeão em cima de 49 times, porque os caras não ganham nem Paulista, nem Copa do Brasil, nem Libertadores, nem Brasileiro. Palmeirão é foda, esquece! Não temos mais rivais! Meu Deus! É uma loucura receber esse time! É muito bom, é muito bom! Palmeirão, caralho! Alegria, alegria, olê, olê, olá, eu sou da mancha, estou em festa, eu faço carnaval todo Palmeiras, jogo. Hoje virou carnaval, hoje é de carnaval, olha o xixo.
É campeão, caralho. Direitos autorais, eu quero que se foda. Campeão! Vamos! Meu Deus do céu! Palmeiras foi campeão de novo! Que está tudo! Palmeiras foi campeão de novo, meu Deus! Que time maravilhoso! Palmeirão é foda! Só isso! Palmeirão é foda, vai pisar no vidro aí, ô doente. Esse clube é foda. Pelo Palmeiras vale tudo. Esse clube é foda, ó. 99, 2020, 2021, esqueça tudo. Ô, vamos começar a torcer pro outro time. Não, cala a boca, fala isso daqui. Que não tem como mais, velho, não tem mais graça. Foda-se, tem graça, graça sim, é sempre a primeira vez. É o Palmeirão, caralho. Vamos! O Palmeiras não vai embora, ele tá enchendo os dois copos, não. O Palmeirão é campeão. Alô, senhor Hernanes, o São Paulo não seria bicampeão paulista? Ué. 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 Tem uma Abel Ferreira no meio, né? Difícil. É difícil. É difícil. Mas a gente entende. Não, vou respeitar, vou respeitar. Tem um tricas ali, ó. Mas eu vou respeitar, vou respeitar. Vou respeitar. O cara achou que podia com nós. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Palmeiras venceu. E você vai se inscrever agora neste canal aqui, neste vlog. Se inscreve no canal dele. Curte, compartilha. Ele vai colocar o link do meu também, que eu vou voltar a fazer vídeo. Vai, é isso. Beleza? Se não tiver 40 mil visualizações neste vlog aqui... Eu sou um abraço tempo e duas portas. Eu paro de gravar. Acabou. Eu sou um abraço tempo e duas portas.